Olá, me chamo Selma Santos, sou bibliotecária documentalista, diretora do CBUFES e do ABSEI. Os sistemas de bibliotecas da Universidade Federal de Sergipe, o CBUFES, ele é composto por 7 bibliotecas. A ABSEI, localizada no campus Nossa Senhora da Glória, a ABICAL, localizada no campus de Laranjeiras, a ABILAG, localizada no campus de Lagarto, a ABICAMP, localizada no campus de Itabaiana, a ABICOM, localizada no Colégio de Aplicação, aqui no campus de São Cristóvão, a ABSAL, localizada no Hospital Universitário, e a ABSEM, a Biblioteca Central, localizada aqui no campus de São Cristóvão. A Biblioteca Central Dom Luciano José Cabral Duarte, ou ABSEM, ela funciona das 7 às 22 horas. Os alunos e toda a comunidade universitária têm à disposição uma diversidade de materiais informacionais. A ABSEM é composta por vários setores. A Divisão de Apoio ao Leitor, ou DIALE, ela é responsável por todas as atividades que envolvem os usuários, bem como os serviços. Ela coordena o setor de periódicos, com várias revistas que cobrem várias áreas do conhecimento. O setor de multimídia, onde os alunos têm acesso a computadores com acesso à internet. O setor de acessibilidade, com um acervo em braille. Nós temos também o setor de PROT, divisão de processamento técnico, que coordena os acervos de coleções especiais. O setor da documentação oficial, com acervo de obras publicadas por instituições federais, municipais, estaduais, bem como empresas privadas. Nós temos a documentação sergipana, com obras que versam sobre Sergipe e autores sergipanos. Nós temos as coleções do setor de obras raras e edições de luxo. São acervos especiais, cujas características são obras com edições, tiragens reduzidas. Temos obras que foram publicadas do século XV ao século XVIII. Nós temos obras com transcrições manuscritas importantes. Então, nós temos uma diversidade de materiais à disposição do aluno. Em relação aos serviços, a ABSEM oferece treinamento em base de dados, visita orientada, nada consta, comute, que é um serviço onde todo usuário ele tem acesso a pedir, solicitar materiais informacionais de outras bibliotecas federais. Nós temos uma diversidade de serviços e produtos à disposição do usuário. Peça ao seu professor que agende uma visita orientada na ABSEM e venha conhecer um pouco mais dos serviços, setores e produtos da biblioteca. O CBUFES e a ABSEM deseja boas-vindas a todas e a todos. Vamos acalorar a UFES!